Eu não queria que tu desejasses que ele entrasse assim. E parte disso que me parte agora tu plantaste em mim. Ele não sabe que você me ama e os seus beijos mentem sim. Nessa ciranda que agora roda sem saber o fim. Essa ciranda vai rodar. Essa roleta disparar. Seus segredos vão falar teu nome, o seu gemido e sufocar verdade. Esperava que você sumisse, mas você ficou na mesa ao lado, como num retrato que jamais ganhei. Me perco agora sem saber a hora certa de parar. Mas se te espero, envelheço anos pra te reencontrar. Essa ciranda vai rodar. Essa roleta disparar. Os seus segredos. Cozinha, vamos lá, sem cerimônia, vai, fala logo. Fala. Qual que é a pergunta mesmo? Qual o maior podre da sua família? Fala. Uma vez meu tio enfiou a mão debaixo da minha saia. Cozinha. Como assim? Quem é esse tio? Eu conheço ele, Paulinho. Não sei de nada. Por que tu nunca me contou? Amor, me desculpa, tá? Mas você não precisa saber de tudo na minha vida. Ih, caramba, agora não vai prestar. Pô, Rosinha. Você vai ter conversado com ele antes, né, Rosinha? Eu agora. Ele não todo mundo, chato pra ele. Isso é uma coisa que é mais íntimo, tem que falar. Merda! Não dá pra acreditar. Não, uma coisa chata. Vocês ouviram esse barulho? Quê? Não, que barulho? Não. Ótimo, eu adorei essa indicação. Toma, Lu. Aqui. Dá pra... Cara, lembra aquele dia que estava jogando bola? Lembro sim, cara. Que o cavalo começou a correr no meio do campo muito louco, ah, e é, o cavalo é, tava chorando. Gente, que campo é esse? Cara, tem cavalo inteiro. Fiz uma hora inteira. Fui embora gritando, mãe! Sério? Mas e como é que vocês tiraram o cavalo? Não, o fazendeiro do lado foi e pegou, porque ele era o dono, né? Mas eu acho que era meio um corcel, assim, que ele era bem errado. É, eu não sei, eu tenho medo de cavalo hoje, né? Faltava dois gols pra gente virar, a gente tava ganhando. Foi maneiro, foi maneiro. Vamos lá, joga. Bora. Ih, dois. Tá preparada, Laurinha? Ai, gente, esse jogo já começou animado, é, né? Já vamos forte, ver, né? Hein? É, né? Vamos ver. Ih, essa pergunta é boa, hein? Ai, diz pra mim, já fez alguma loucura por ciúmes? Ah, loucura, sim. Só uma vez, há muito tempo atrás. Graças a Deus. Eu botei fogo na casa do meu ex. Tu botou fogo na casa do teu ex? É, botei. Na casa do meu tempo atrás. Calma aí, gente. Vocês estão rindo disso? É sério? Nossa, ela botou fogo na casa do ex-namorado. É, ele isso era é uma babaca, entendeu? Nossa. Acabou que o fogo nem passou da sala. Não, mas a gente passou na sala. Ela foi na casa. Nem me denunciou. Como se fosse na verdade mesmo, eu acho
que ele sabia que eu tinha razão, não. Entendeu? Sabia. Cara, se o seu namorado moraria do lado do corpo de bombeiro. Ah, mas, gente. Eu não sabia que tu tinha razão, não. Ele foi tá, não, mas o que ele fez pra tu botar fogo na casa dele? Ele deu em cima do meu irmão, lá em casa, acredita? Não, na minha cara. Na minha cara. De pau, não. Não, mas a Laurinha, tu sabia que tu tinha razão. Mas eu acho que não justifica. Não. Mas a Laurinha... Não, Ana, você não lembra que eu te contei os detalhes todos? Mas a Laurinha também tem medo do podre. A Laurinha tem medo do podre. É, ela até é louca, só que ela é louca. O outro tá em cima do irmão. Ela não dá sorte em relacionamento. É, ela também já é meio esquentada, né? Tá. Mas vambora, bora. É vez de quem? Vambora, segue o baile. Filha, sai daí. Vem comer a sobremesa. Anda, filha, sai daí. Que saco! Garota, tô de saco cheio, hein? Sai daí logo. Isso foi só um esbarrãozinho na sua pizza. Sai daí, que saco! Parece seu pai. Não pode ficar magoadinho que sai batendo porta na cara da gente. Porra! Sai daí! Ai, merda. Relaxa, amor. A gente tenta ajudar, pô. Traz pra casa, dá tudo o que precisa. Você não acha? Traz... Porra! Sai de casa pra comer merda de uma pizza, relaxar em paz. E fica se galinhando aí com a cara já no corredor. É cachorro latino, porra! Mulher foda, viu? Qualquer coisinha vira um barraco. Aí apanha, depois a culpa é do marido. Ó, depois não vem com desculpa de Maria da Penha pra cima de mim, não. Esse discursozinho não cola comigo, não, viu? Vocês estão ouvindo? Ouvi. Sério? Vocês ouviram? Ah, mas querer botar fogo lá em cima também, né? Tô falando sério, vocês não estão ouvindo, não? Não, sim. Ah, mas relaxa, relaxa, que isso aqui já é normal. Normal. Esse jeito tava gritaria danada, um bafafá ferrado, pensei que era a polícia. No final ficou tudo tranquilo, como se nada tivesse acontecido, não, amorzinho? Era que normal. Isso, gente? É. Isso é sério. Ah, sei que é Nossa, sério, mas sério, é a questão não é brincadeira, não. Lá no meu prédio, um tempo atrás, uma vizinha começou a gritar que nem uma louca por socorro. Ah, eu lembro. Você lembra que eu te contei? No final, acabou que nenhum vizinho quis se meter, né? Porque briga de marido e mulher, ninguém mete a colher, sim, né? É, isso é tudo assim. Acabou que ele matou ela com uma garrafada na cabeça. Ah, que triste, sério? Cara. Sério? Triste, não, mas nessas horas a mulher tem que gritar bem alto. Fogo! Fogo! Fazer um escândalo. Isso, gente. É, eu vi na TV, prima. Eu também vi. Porque pra, pro povo achar que é incêndio, que vem todo mundo ajudar. Sim. Ah, faz sentido, é. É, mas tem é. Razão, tem razão. Eu acho. É, mas desperta e tudo lá, né, amor? Cala a boca, Renato. Oxi, nervosa? Hoje não é teu dia, Renato. Eu tô percebendo, mas depois a gente vai conversar. Segue o baile, é vez de quem? Sempre de quem pergunta. Então é a tua vez. Tá afiada. Tá preparado? Tô sempre preparado. Vambora. Vamos lá então. Vamos lá então. Você me vira a cabeça, me tira do sério, trai os planos que eu sonhei pra mim. Vai dançar o meu assim. Que? Em boca de cacareja. Antônio vai bater nas três juntas. Porra! Porra, minha pizza, porra! Mas tem que me prender! Tem que seduzir! Só pra me deixar! Testemunha de um crime ou impediria que ele acontecesse? E agora? Cara, idiota. Ele já disse que eu não meto na vida de ninguém.
Ah, não, mas só um pouquinho, né, Renato? Não te mete na vida de ninguém, é vida de idiota. Assim? Quando era a história do nosso tio lá no passado, junto com a Rosinha, tu ficou dando coladinho, dando soquinho na parede, claro, dando né? Tapinha. É menina. Ninguém bota a mão nela, não. Ah, eu desculpo que esse tio safado, filho da puta, tá? Eu quero defender. Esquece a história. Mas então, você chama ou não chama a polícia? Eu não chamo, não. Que isso, chama. Gente? Não entendi muito. Terrorismo é muito seletivo, Renato. Ah, você não é o gostosão da ONG? Você tá vendo o pau quebrar lá em cima e até agora você não fez nada, né? Pega o telefone aí e liga, vai lá. Eu não sei a polícia. Tá me afrontando por quê? Ainda não. Veio todo estressado da Blitz e agora tá estressado aqui por quê? Ah, porque eu vim ficar ouvindo aqui, você tá muito estressadinho. Parou em Blitz, tá muito estressadinho hoje. É, claro, pô. Você fala aí, não faz? Gente, a gente veio aqui pra relaxar, foi pra jogar, né? Não, eu também acho. Pô, eu... Ele tá estressado do trabalho, vem pra cá pra jogar e fica estressado. Pô, eu não tô legal já. Não basta aturar o que eu passo na rua pra chegar aqui, pô, tem estresse também, né? Eu esperava que você sumisse, mas você ficou na mesa ao lado, como num retrato que jamais ganhei. Me perco agora sem saber a hora certa de parar, mas se te espero envelheço anos pra te reencontrar. Essa ciranda vai rodar, essa roleta disparar, os seus segredos. Da polícia. Sim, polícia militar. Oi? Alô, pode falar. O meu marido tava me espancando. Quem? O meu marido. Seu marido? Eu consegui correr e deixar meus dois filhos ali. Eu tô toda machucada. Polícia militar? Tá dando briga aqui em casa, o meu pai, ele quer bater na minha mãe. Ele tá ameaçando colocar fogo na casa. Vem rápido, pelo amor de Deus. Ele tá ameaçando minha mãe. Por favor, eu preciso de ajuda. O meu namorado tá me agredindo. Agora eu preciso de ajuda. Você encontrar no meu celular vai ser pior. Tô te avisando. Perto. Ele mora perto do terreno. Polícia militar. Boa noite. Boa noite. É a polícia militar? Isso, militar. Eu preciso de uma viatura com urgência. Por favor, meu marido entrou embriagado agora, quase me matou dentro da minha casa. Ele tentou lhe agredir? Me agrediu, ele quase me matou. Eu tava dormindo, eu e minha filhinha de 5 anos. Moço, pelo amor de Deus, eu preciso de uma ajuda na rua. Moço, eu me acordei, eu acho que o ex-marido da moça matou a minha sobrinha. Pelo amor de Deus, me ajuda. Ai, ele quer fugir, vai fugir. Puxou. Para, tá preso. Agora sem saber a hora certa de parar, mas se te espero envelheço anos pra te reencontrar. Essa ciranda vai rodar, essa roda.